é você? Quem sou eu? Alguém querendo justiça. Que ótimo. Estou preocupado no início. Um novo Starman seria um problema. Uma virada no jogo. Imagina o meu alívio. Não era Starman. Era só uma Star Girl tolinha. Você vai morrer por ter atacado meu filho. Mas primeiro, vai sentir tanta dor. Esqueci como era divertido. Anda logo, vai! O que a gente faz com ele?